É, as caravanas realmente, né, são momentos marcantes. Um abraço para todos os nossos telespectadores que participaram da caravana em Mossoró e em Natal. Essa semana, a Rede Novo Tempo foi escolhida para receber a Salva de Prata, uma das mais altas honrarias concedidas pela Câmara Municipal de São Paulo. O repórter Lucas Nascimento foi conferir de perto essa cerimônia e conta agora para a gente tudo o que aconteceu. A Câmara Municipal de São Paulo, por si só, passa a ideia de ser um lugar sério, onde são votados projetos com a intenção de levar melhorias para os moradores da capital paulista. Só que nessa rotina dos vereadores, um dia é direcionado para reconhecer personalidades e instituições que fazem isso por conta própria. Foi esse o caso da Novo Tempo. E para oficializar isso, foi realizada uma cerimônia em que autoridades e representantes da Rede Novo Tempo presenciaram a entrega da Salva de Prata, uma das mais altas honrarias entregue pela Câmara Municipal de São Paulo. A ideia partiu do ex-senador Antônio Carlos Rodrigues e do vereador Isaac Félix, que, assim como tantos outros moradores da capital, também conhecem e entendem o porquê da existência da emissora. A Salva de Prata é uma das honrarias da cidade de São Paulo para as instituições, organizações sociais que têm trabalho relevante na cidade. E a Novo Tempo, trabalho que vocês fazem, que a TV faz, que a Igreja Adventista faz para a cidade de São Paulo, a cidade é devedora de tudo que vocês fazem e realizam para a nossa cidade. Deu para entender o porquê da escolha, né? Sendo assim, o próprio diretor-geral da Novo Tempo foi receber e também reafirmar a missão da rede. E o fato de estarmos aqui recebendo essa homenagem na cidade de São Paulo é muito significativo. A nossa missão como Novo Tempo é estar em todas as cidades do nosso país. Vamos trabalhar para isso, queremos chegar em todas as casas e, para nós, todas as cidades são importantes. Então, esse reconhecimento pelas autoridades municipais, estaduais ou federais, é um modo de uma parceria. Nós louvamos a Deus por isso. E logo após receber a Salva de Prata das autoridades, a Novo Tempo também retribuiu o presente de algumas maneiras, tanto deixando uma mensagem do Arautos do Rei, como reafirmando o compromisso de fazer diferença e levar esperança para os moradores de São Paulo.